the best from Brazil is back, come on. Vem, vem, pega, pega, não! Matheus, tá me ajudando com isso aqui! Não, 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 não! Matheus, eu tentei! Nossa, eu tentei! Eu tentei! Finaliza ele, finaliza ele! Atrás! Mico! Vai! Tá vindo! Nossa, vi que vai, deu um soco nele! Me ajuda! Ai! A caixa de luz dele caiu! Pega lá! Peguei, tô pegando! Nossa, Matheus, a gente é a melhor dupla de todas! Quem é mais Tyson? Ai, chegou, mas gente! Desce, desce! Gordo! Me deu headshot! Relaxa, pai!